Vem o gel Vai pintar, levantamento, vem bola pro meio da área Pra confusão, o Lucas soltou ela A bola fica viva pra batida Pra fora Vem cobrança de escanteio Samuel, levantamento, bola pro meio da área O desvio, contra Gol É do Esporte na falha da defesa, no que tentou afastar por ali o Alain. Uh, quem domina é Gabriel o Ceará. E agora sim chegou no Hugo. Faz o passe por dentro, chegou no Thiaguinho para bater pro gol, Lucas. E vem agora Reynolds pela direita, cruzamento pro Thiaguinho. Gol! Tiaguinho, número 7 na primeira não deu, na segunda ele não perdoou a bola ia escapando, acabou recuperando o domínio, vai bater de longe, golaço que golaço, que golaço gol é do esporte e é um golaço de Erlon Faz o passe com o Fábio foi desarmado e vem de novo o esporte. Com Samuel na velocidade, tem Vitinho na direita pedindo bola. Vai caminhando, vai conduzindo para bater pro gol. A bola vai para fora. Foi fominha o Samuel. Vem gel pela esquerda com o Hugo. Levantamento: a bola vem em direção ao gol na trave. A bola chega mais atrás com o Daniel Felipe. Hugo, para bater de longe pro gol! Defesaça! O Erlon, agora mais apertado, entregou pro Kevin, bola em profundidade pro Maison, na trave! Mais uma boa oportunidade da equipe do Esporte. Espera lá na esquerda. Faz o levantamento, a bola chega na área pro Gabriel, para quem sabe marcar o terceiro! Gol! É de Gabriel, número 21. O cruzamento vem um balão lá na esquerda. Pra quem sabe marcar o quarto gol, vai chegar no fundo, passe mais atrás. Erlon só ajeitou pra quem vem de trás bater pro gol. Defendeu, o Diego, olha a sobra. Diego duas vezes, vai pintar o gol, mas tá impedido. Uma vez, César. Entregou em profundidade para quem sabe pintar mais um. Domino Watson. Levou para a perna esquerda para bater. Colocado no travessão. Explode no travessão a finalização. Mas tem sobra. Erlon para marcar mais um. Rapaz. O pé do Erlon é calibrado, hein? Eles não estão. Uma vez para campo de ataque. A bola chega por ali. A arbitragem entendeu que a posição foi legal. E o pênalti. Autorizado Erlon, camisa 8, passadas lentas, preparado com a perna direita. Erlon para a bola, bateu e o gol! Gol do esporte! É de Erlon, número 8, o segundo dele na partida, o quarto do esporte, para acabar de